Activision presents a smashing blast from the past. Developed by Vicarious Visions. It's Crash Bandicoot! Olá, jovens! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo... Não, mais um vídeo? Caramba, velho, eu tô fazendo uma gameplay. O que tá acontecendo comigo? O que caralhos está acontecendo comigo? Mas, na moral, eu poderia começar... Como, mano, Crash é um jogo que deveria estar seguindo uma linha certa, né? Uma linha de raciocínio. Porém, eu vou fazer o meu jogo favorito de Crash, é claro. Meu jogo favorito é Zelda. Não que vocês tenham perguntado, mas... Agora vocês entenderam, né? Não me critiquem, por favor. Então, esse jogo aqui, porque parece que você tá pagando tudo! Porra, você tá pagando tudo, cara! Foda-se. Foda-se, sabe por quê? Eu não posso falar palavrão, né? Family friend. Pelo simples fato que eu sou foda. Não é mentira, eu não posso mais falar palavrão. Caralho. Então, pessoal, essa primeira gameplay não vai ter facecam. Se quiserem que tenha facecam, eu coloco facecam na próxima vez. Eu não tenho problema, eu coloco. Mas não vai ter facecam, cara, faz muito tempo que eu não faço gameplay. Ela também não vai ser longa. Longe de ser longo. Quero que vocês me digam o que vocês acham, se vocês vão gostar, se vocês não vão gostar. Mas é isso. Quero pedir pra vocês já deixem. Logo de início, mano. Logo de início. Deixem um like, favorite o vídeo, se inscrevam no canal. E na moral mesmo, aqui embaixo, na descrição, tem vários links. Vários links. Não do Zelda, links de internet, sabe? Ai, que piada horrível, mano. Caralho, eu sou um merda, meu. Mas enfim, falando em geral mesmo, aqui tem meu canal de vlogs, logo... Aqui lá já tem dois vídeos, logo mais vai ter um terceiro, cuzão. Eu não sei quando tô lançando esse vídeo aqui, então não posso entender o que você tá dizendo. Mas é isso. Vamos para o jogo, né? Se vocês não estão entendendo o que tá acontecendo com o jogo, eu explico pra vocês sem problema algum. Após o Crash, The Cortez Strike Back, que é o Crash 2. Nossa, meu inglês é foda, mano. Que é o Crash 2. Vamos dizer que quando a gente fudeu o Cortex, ele acabou caindo nessa área do tempo. Uma área perdida pelo tempo. E ele meio que invocou um espírito maligno. Que é o Uka Uka. Não conseguiu. É basicamente um resultado. Quem já assistiu Dragon Ball e sabe, assistiu o Dragon Ball, o filme do Bojack, né? Que o que acontece? O planeta do Sr. Kairu explodiu com o Cell e o Goku. E o Bojack tava preso dentro do planeta, saiu e tacou o puteiro. Foi mais ou menos isso. A gente explodiu esse lugar, entre aspas, explodiram. E aí esse espírito saiu, cuzão. Aí a gente tá aí, a gente tá como? Desculpa falar, cuzão, vou parar com isso, pessoal. Desculpa, desculpa, perdoe. Cara, quero pular. Eu não vou pular, vou respeitar vocês. Vou respeitar a vontade de vocês. Vocês são mais, mano. Vocês são fodas. Now, free once again, he must be stopped. Children. Uka Uka. Ah, eu só vou deixar um negócio bem claro. Tá vendo essa garota? Ela não é namorada do Crash, porra! Ela não é namorada dele, é irmã. Irmã. Se você namora sua irmã, aí é um conceito diferente, você é estranho. É errado? Eu não sei porque eu não julgo as pessoas, mas é estranho. Uma coisa, eu não fiz isso agora, né, porque eu sou meio trouxa, mas os loads eu vou editar, sabe por quê? Porque o vídeo fica mais dinâmico. Então, deixa rolar. Eu não sei o que dizer isso. Ah.
Aí sim, cuzão. Então, vou deixar um bagulho bem claro, tá? Qualquer bagulho externo, não me culpem, tá? Ou melhor, não é questão de não me culpar, me perdoem, tá? Na verdade, vocês podem culpar os meus vizinhos, vocês não perdoem eles, tá? Qualquer coisa assim. Então, é só isso que eu tenho a dizer mesmo, não tem nada mais. Mano, eu gosto tanto do Crash 3, que ele não tem as putarias que o Crash... Deixa eu me arrumar aqui, senão vai ficar todo torto aqui. Porque não tem as putarias que o Crash 2 tem. Então, exemplo, pula aqui, beleza. A física do Crash 3 é um pouco mais mentirosa que a do Crash 2. O que isso significa, amiguinho? Isso significa que eu posso dar pulo sem cair que nem bosta, tá vendo? É basicamente isso. Ou eu posso estar sendo uma pessoa ignorante mesmo, e ser a mesma coisa, e eu só realmente reclamar do Crash 2, e aí será? Nossa, ligado. Mano. Guys, eu tenho uma pergunta pra vocês. Eu não vou fechar esse jogo 100%. Eu me recuso, desculpa. Eu vou fechar aqui só pra vocês se divertirem, pra vocês terem algo para assistir no almoço, no café, na janta de vocês, meus amigos. Ou só quando vocês estão entediados mesmo. Eu falo, caralho, mano, olha um vídeo. Aí vocês não estão assistindo esse vídeo, vocês entenderam? Porque, vou falar um negócio importante pra vocês, né? Você tá perguntando, cara, por que tá tendo vídeo de gameplay já que você disse? Eu acho que ninguém sabe disso, mas eu tinha dito uma vez que eu nunca mais ia fazer gameplays. Porque na época que eu falei isso, as lives estavam dando certo, sabe? Tipo, mano, God of War, velho, 20 pessoas numa live, cuzão. Pode falar isso. Mas 20 pessoas numa live, sabe? Era sensacional. Hoje em dia eu pego o quê? 5, 6, no máximo 9 pessoas. E não, às vezes não é nem simultâneo. Claro, tem que ser simultâneo, mas, assim, 9 pessoas entram ao mesmo momento. No momento que contabiliza 9 pessoas... Aí sai uma, aí sai duas, aí fica seis. Eu já sou uma pessoa porque eu tenho que ficar prestando atenção na live, sabe? Então, 8 pessoas assistindo, depois sai, fica seis. É meio chato, é meio triste. Eu falei, mano, já que tem muito jogo que as pessoas querem ver, e eu não quero trazer em live, porque eu acho que live é um momento que eu tenho que me divertir com vocês, é um momento que eu tenho que interagir com vocês, eu vou trazer esses jogos em gameplays. Provavelmente não vai atrasar nada nos outros vídeos do canal, porque as gameplays não são editadas, tipo assim, edição, caralho, igual outros vídeos que já fiz, ou igual curtas-metragens, ou igual os dos vlogs, sabe? Não é aquela edição do caralho. Mas, então é bem mais simples, quase não vai mudar nada. Vai ser o que? Eu acho que um ou dois vídeos por semana, quem sabe, eu não sei, vocês decidem. Acho que um vídeo todo dia é meio puxado pra mim. Acho que é puxado. Ah, só que eu, tipo assim, grave 3 vídeos diretos de Crash. Tipo esse aqui. Eu tenho que lançar esse, esperar a resposta de vocês pra depois lançar outro, tá ligado? Então é meio merda. Mas... Então eu tenho que esperar a resposta. Às vezes eu faço perguntas que eu preciso da resposta pra depois fazer outro vídeo. Ainda mais que não tem aquela coisa dinâmica aí, voltando. Tem aquela coisa dinâmica que teria se eu estivesse jogando com mais uma pessoa, sabe? Igual o Cartuchito! O ataque da casa, que eu acho que agora virou a mesma coisa, né? eu não tenho certeza. Mas, assim, eu sei que o ataque da casa participa do Cartuchito, né? Mas eu não sei se ainda tem ataque da casa, né? Separado. Sim, eu assisto. Ah, cara, na moral, eu vou fazer uns vídeos aí no canal de vlog, eu vou recomendar canais. Puta, mano. Cara, é difícil, velho. Nossa. O foda é que eu tenho muitas ideias, pra colocar elas em práticas é muito difícil, tá ligado? Eu tô com uma ideia aqui ótima. Ótima. Foda pra caralho de fazer um programa de tecnologia, sabe? Agora começa um programa de tecnologia. Alguns anos atrás, existe um programa Inside Gaming da falida Machinima. Quem sabe, Machinima era uma network que, entre aspas, contratava os youtubers, né? Basicamente isso. E havia um Inside Game Brasil, apresentado pelo Made in Brasil. Caralho, era foda. O cara era foda, era engraçado e tal. Era basicamente o quê? Mano, ele falava das notícias, só que só de games. Eu vou falar de qualquer coisa tecnológica que eu acho interessante trazer pra vocês. Principalmente games, né? Porque o canal é de games. E eu tô a fim de recomendar canais de games no final de todo vídeo, sabe? E o canal de vlogs eu vou fazer a mesma coisa, só que vai ser um formato um pouco diferente, porque eu não posso fazer um programa falando de vlogs, sabe? Eu quero fazer um jogo de quinta igual o Kawai Moura. Nada contra! Sinceramente eu gosto pra caralho, mas eu acho que... filha da puta, eu já me crucifiquei já. Mano, mas na moral, eu quero a opinião de vocês. É engraçado o bagulho.
Porque... Ah, eu comecei o canal em 2012, né? Muito tempo atrás. Em 2012 eu fazia vídeo todos os dias, sim, tinha vídeo todos os dias, e era de jogos diferentes. Então, tipo, mano, eu tenho que gravar isso aqui, parei, vou gravar outro. Parei isso aqui, vou gravar outro. Parei isso aqui, era um porre, na moral, era uma merda, era uma droga, né? Mas eu fazia vídeo Crash 3 de Lego Star Wars. Mano, era zoeira a bagaça, na moral, era zoeira, era tenso, mas era divertido, cara. Infelizmente eu não pude continuar com os itens. Não sei se era alguma coisa, sinceramente, eu acho que eu não tinha a carisma que eu tenho hoje em dia. Eu acho que eu tenho carisma. Porque se vocês não estariam assistindo, porque outras pessoas já fizeram um vídeo de Crash. Mas vocês estão assistindo o meu vídeo de Crash. Isso significa que vocês gostam de mim. Caralho! Vocês são fodas, na moral. Aí vamos que vamos, Tigrão. Vamos. Mano, adoro essa fase. Começou a ter a excelência. Aperta o R2, tá? Não aperta a porra do bola. R2 é uma bola. Ué, o círculo, a bola. Eu não sei como vocês chamam. É uma merda. Essa porra. Mano, é sério. Eu não sei se vocês estão gostando. Eu espero que vocês sinceramente estejam gostando da gameplay, né? Porque, mano, tá me dando uma nostalgia do caralho. Tipo, agora eu não tô mais só lembrando da época que eu era uma criancinha e fazia vídeos para o YouTube. Eu tô lembrando da época que eu comecei a jogar Crash, tá ligado, mano? É uma nostalgia do caralho, é coisa de outro mundo, sério. Mano, é muito bom. É, mano, façam coisas que vocês faziam antes. Que vocês não fazem muito tempo, mas que vocês gostem, tá ligado? Ah, já perdi a porra da caixa, muito coisa, né? Tô cagando pra ela. Cadê essas porra? Então... Ah, não, cuzão! Filha da puta, ele pegou a porra da vida. Deixa eu pegar agora essa bosta. Eu já passei, vai se fuder, eu já passei lá do bagulho, vou até subir aqui e pegar essa vida. Tá no cu desse cara. Aí, beleza. Mas façam isso, cara, muito bom essa nostalgia. Mano do céu, será que a gente vai conseguir concluir? Não, a gente não vai conseguir não. Não vai dar tempo, a gente concluir pelo menos o primeiro mundo nesse vídeo, cara. Não vai dar tempo. Eu não sei, desculpa. É engraçado que eu tô tipo olhando aqui pra lateral, tipo, mano, deixa eu ler os comentários. Eu não tenho comentário, eu tô muito acomodado nas lives, cara. Eu tô muito acomodado nas lives. Me sinto merda, sabe? Assim, no momento você tá lá fazendo sua live de boa, no momento você não tá fazendo sua live. Caralho, mano. Quase 7 segundos de loading. Vou te mostrar como faz. Eu não precisava nem de pegar isso aqui, cara. Vou mostrar pra vocês como faz essa bagaça. Aí eu morro de primeira. É, aqui é o esquema, mano. Apertar a bola e quadrado. Você mantém um fluxo de energia entre você e a moela. Muito bem, o que é moela? Não sei, cara. Uma vez eu tava assistindo Lenda dos Guardiões. Era um filme de corujas. Aí eles falam, mano, acredita na sua moela. Eu, beleza. Mano, acredita na minha moela, né? Já tá pedindo. Tá mandando acreditar na minha moela. Eu vou acreditar na minha moela, caralho. Quem sou pra contrariar? Corujas que falam, né? É tipo contato de quarto grau. Pessoas, se vocês não assistiam Contato de Quarto Grau, assistam. É um filme sobre relatos reais de alienígenas, cara. Assim, eu não acredito que os relatos lá sejam reais. Mas não acredito em alienígena, viria planeta. Eu acredito em vida do planeta. Não acredito naquele vídeo, porra. Não acredito naquele filme. Posso nem pegar o bagulho aqui, velho. Ah, não, tá certo. Eu consigo pegar assim. Vou voltar lá.
Então, mas assim, eu acredito em vida alienígena, vida alien, mas eu não acredito no, naquele filme, cara. Ela o filme, se não estou enganado, é interpretado pela Mila Jovovich, que é quem faz a Alice no Resident Evil, no filme, e que também faz a irmãzinha na Lagoa Azul. Caralho, mano, Lagoa Azul. Mano, a Lagoa Azul tem... Não, mano, na moral, me digam aí. A Lagoa Azul tem quantos remakes, cara? Tem quantas versões de Lagoa Azul? Então já tem a Lagoa Azul, tipo, transudo, né? Tipo, mano, mais 18, tá ligado? Sem maldade, tá? Tipo assim, realmente uma versão mais 18 de Lagoa Azul. Eu tô ligado que tem a... Tem a versão essa aí com a Mila Jovovich. Olha, tem uma versão adolescente que estão numa festa e se perdem numa ilha. Caralho, é muita revolta, mano. Então, mano, é sério. Eu não sou crítico de filme, eu não sou especialista de filme, mas eu sei pontuar um filme que se ele é bom ou ele é ruim. Não, mas esse é gosto, não. Sério, em características de filmes mesmo. Porque eu sou roteirista amador. E também sou diretor amador. Né, mas eu entendo um pouco. Não falar que eu sou foda. Não, não sou foda. Eu tô longe de ser foda. Tanto que eu já recusei fazer curta-metragem. Porque, mano, na moral, eu não vou ter dinheiro pra pagar os atores. Né? Hoje eu não vou. Não sei se eles vão gostar do roteiro, do plot, do papel deles, da finalização. Né? Então eu não sou profissional. Mas na moral, filmes adolescentes, cara. Filmes da Disney, princesinha e tal, caralho, velho. Eu não tô falando dos filmes animação, tá? Animação são foda e tal. Tô falando mesmo os live actions e tal. É ridículo. Tem uns assim que... Eu tava pensando... Mano, eu não consigo entender como algumas séries acabam falindo... Filha da puta. Eu não consigo entender como algumas séries acabam... Deixa eu dar load! Vamos ver se eu peguei a porra do diamante. Ah, eu peguei. Filha da puta! Um barulho do caralho. Mas então é isso, jovens. O vídeo vai ficando por aqui, senão ia ficar muito longo mesmo, né? Eu espero que vocês tenham gostado. O assunto sobre o filme se apaga no próximo dia. Espero que vocês tenham gostado, tá? É, por favor, deixa o like se vocês gostaram. Só se vocês gostaram mesmo. Se vocês não gostaram, pode dar dislike. Eu preciso do feedback de vocês. Porém, se vocês não gostaram, escrevam aqui embaixo porque vocês não gostaram, que eu vou realmente tentar melhorar. Compartilhe isso nas redes sociais se vocês gostam. Nas redes sociais não, vou ser mais sincero, cara. Isso é muito genérico. Se você sabe que tem um amigo que gosta de Crash, gosta de jogos antigos, mano, pode ser um tio seu. Manda pra ele. Manda pra ele ver, fala pra ele se inscrever, porque vídeos assim tem o tempo todo aqui. Mas aí, ai, mano, fala pra você dar sua sugestão pra próximos vídeos, próximos jogos e tals. Mas é isso, um grande abraço pra todo mundo, espero que vocês estejam bem, espero que vocês tenham gostado. E é isso, tchau, jovens! Falou! Caralho, eu preciso de um semana intro de ser...